Oi, gente! Hoje eu vim com mais um 10 momentos de série. E dessa vez é a série The Vampire Diaries da primeira temporada. Já adiantando, se inscreve no canal, ativa o sininho, indica esse canal pro amigo e bora lá! Foi muito engraçado rever a série toda pra fazer... A primeira temporada toda pra fazer esses 10 momentos. Porque a gente vai vendo coisas ali que vai ligando com o futuro. E você vai vendo personagens ali que não tá mais agora atualmente na série. Você vai tendo aquele sentimento de nostalgia. Foi o que eu senti durante esse período que eu assisti a primeira temporada pra fazer esse quadro. Então, vamos lá. 10. O Hello Brother, que é quando o Damon aparece de volta na vida do Stefan pra causar muita confusão. Até então os dois estavam separados e ali ele volta pra causar intriga, né? Pra cumprir a promessa que ele fez ao Stefan. Hello Brother. 9. Quando a Helena descobre o segredo do Stefan, de que ele é um vampiro, ela começa a ligar todas as peças, lembrando coisas que ela tinha se perguntado o porquê, até que ela chega o momento que ela vai e confronta ele e pergunta o que ele é. Momento importante. What are you? I'm a vampire. 8. O Stefan conta pra Helena que ele salvou ela num acidente. Ele revela pra Helena sobre o acidente de carro que os pais dela acabou falecendo. E revela que o pai dela pediu pra ele salvar ela. Ela ficou bem emocionada em saber daquilo. E é bem bacana isso também, que quando eu assisti pela primeira vez eu não esperava muito isso. Oh my God. 7. Caroline e Matt. Quando esses dois começaram a ficar juntos, eu shippava muito. Eu queria que os dois casassem, tivessem filhos. Hoje não mais. Mas eu gostava muito desse casal nessas primeiras temporadas. Eu shippava muito eles. Eu queria muito que eles continuassem juntos. O Matt, ele era meio chatinho. Até hoje ele é chato, mas com a Caroline ele era meio chatinho em relação ao relacionamento dos dois. E ela também era bem diferente do que ela é agora, porque ela evoluiu muito na personalidade dela, caráter dela. E eu gostava muito dos dois. Então bora pro próximo. 6. É o momento que quem shippa Damon e Helena sempre gosta de relembrar, que é o momento em que o Damon substitui o Stefan lá naquela dancinha. E todo mundo gosta. A amiga minha que shippa Helena e Damon pra sempre, ela ama essa cena. Então várias pessoas que shippam os dois amam essa cena, que é quando os dois começam a se ligar. Tá aí um momento pra vocês que gostam de Damon e Helena. 5. Alexi. Eu gostei tanto da Alexi quando ela apareceu pela primeira vez. E quando o Damon armou aquela armadilha pra ela, eu fiquei muito chateado. Porque os roteiristas da série tinham a intenção de matar ela. Beleza, mas podia ter esperado uns 2-3 episódios, né? Matar ela já no primeiro episódio é sacanagem. E eu gostei tanto dela com o Stefan, o relacionamento dos dois. A Helena fica meio com ciúme dela no começo. Os dois são tão amigos que ela tá lá de toalha na frente dele brincando com ele. Ele nem se toca que ela tá de toalha. Quando a Helena vai questionar ele sobre isso, ele fica: toalha? O quê? É muito bacana os dois. Eu gostava muito. Eu gostei muito dessa amizade dos dois. Lexi? 4. Os flashbacks. Quando rola os flashbacks, que vai contando como o Stefan e o Damon acabou virando vampiro, e o porquê do Stefan carregar essa culpa dentro dele, que ele se transformou bebendo sangue do pai dele, que ele meio que forçou o Damon a se transformar junto, e ele mudou completamente depois que ele virou vampiro. Então foi muito bacana relembrar isso, esses flashbacks, que hoje em dia não tem mais flashbacks, mas eu gostava muito quando rolava esses flashbacks. 3. Quando o Stefan fica descontrolado por causa do sangue. Ele vivia bebendo sangue de animal e o Damon sempre zoava ele, né? Tem até um momento lá que ele fala que o sangue favorito dele é de filhotinhos inofensivos, então, de cachorrinho. Então, quando ele bebe o sangue humano e ele começa a ficar descontrolado, é um momento importante que a gente vai ver um outro lado do Stefan que até agora a gente não via. 2.
quando a avó da Bonnie morre, tadinha. A única pessoa ali que tinha pra falar com ela sobre esse mundo bruxo pra ela, ajudar ela a evoluir os poderes dela. E a avó dela acaba morrendo no processo de tentar resgatar a Catherine. E isso nos leva ao número 1. Quando a Catherine ressurge, porque não, ela não estava apodrecendo dentro daquela caverna, não, eu esqueci o nome, calabouço, alguma coisa do tipo. Ela não estava lá, ela conseguiu escapar e ela passou todos esses anos aí livre, leve, solta. E o Damon fez de tudo para poder abrir lá a tumba e resgatar ela, e ela não estava lá. E no finalzinho do episódio, na season finale, ela aparece. E é muito bom. Gente, eu amo a Catherine. Amo, amo. Hello, John. Goodbye, John. I look. Bom, é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado dos meus momentos. Escrevam aqui quais são os seus momentos favoritos da primeira temporada. E um momento bônus, que é quando a Caroline fala que vai casar em um June wedding. We're planning a June wedding. Acho que a fala é isso mesmo. E na hora que eu vi isso, eu já falei, meu Deus, 8ª temporada. Vai acontecer na 8ª, espera. Planning your June wedding. Oh my God, yes, the June wedding. The June wedding. Desculpa quem não sabia disso, gente. Eu não consegui me controlar. Bom, esses são os meus momentos. O que eu ia falar? Bom, é isso. Se você gostou do vídeo, dê um joinha, se inscreve no canal, indica o canal para um amigo, compartilha o vídeo, compartilha o canal. Obrigado por assistir o vídeo. Beijo. Tchau, gente.